Canal A Busca, Meditações Diárias. Tirar coragem da frieza dos outros, 13 de julho. E por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. Aquele, porém, que perseverar até o fim, esse será salvo. Mateus 24, 12 e 13. A própria atmosfera se acha contaminada de pecado. Em breve o povo de Deus será experimentado por cruéis provações, e grande proporção dos que agora parecem genuínos e fiéis se demonstrará metal comum. Em vez de serem fortalecidos e confirmados pela oposição, as ameaças e os maus tratos tomarão covardemente o lado dos opressores. A promessa é: aos que me honram, honrarei. 1 Samuel 2, verso 30. Os juízes do Senhor já se acham espalhados pela terra, como vemos nas tempestades, inundações, tormentas, terremotos, em perigos, em terra e no mar. O grande Eu Sou está falando aos que anulam a sua lei. Quando a ira de Deus for derramada sobre a terra, quem poderá subsistir? É agora o tempo do povo de Deus se mostrar fiel aos princípios. Quando a religião de Cristo estiver mais em desprezo, quando sua lei for mais rejeitada, então nosso zelo deve ser mais fervoroso e mais inabalável nossa coragem e firmeza. Permanecer na defesa da verdade e da justiça quando a maioria nos abandona, combater os combates do Senhor quando são poucos os campeões, eis o que será a nossa prova. A esse tempo, precisamos tirar entusiasmo da frieza dos outros, coragem de sua covardia, lealdade de sua traição. O capitão de nossa salvação fortalecerá seu povo para o conflito em que se deve empenhar. É agora o tempo em que nos devemos ligar estreitamente a Deus, para que possamos ser escondidos quando o furor de sua ira for derramado sobre os filhos dos homens. Todos quantos tirarem entusiasmo da frieza de outros, coragem de sua apostasia e lealdade de sua traição, triunfarão com a terceira mensagem angélica de Apocalipse 14.